com mais penas me levanto. No meu peito já me ficou no meu peito esse jeito, o jeito de te querer tanto. Desespero, tenho por meu desespero. Dentro de mim o castigo. Não te quero, eu digo que não te quero. E de noite sonho contigo. Se considero desespero que tenho de te não ver, estendo o meu cheiro, estendo o meu cheiro no chão, estendo o meu cheiro e deixo-me adormecer. Se eu soubesse, se eu soubesse que morrendo tu me havias, por uma lágrima tua. Que alegria me deixaria matar. Obrigada. Obrigada. Os nossos vizinhos, se calhar. Minha querida Luísa Bastos, muitos parabéns por este desafio que aceitou. Esta sua continuação do papel da Amália, do espetáculo Filipe La Féria, vai continuar onde? Obrigada, primeiro, Herman, pelo convite. Tenho muito prazer em estar a trabalhar com o Filipe La Féria. Vamos estrear no dia 18, que é já na próxima quinta-feira, no Casino Estoril. Eu quero dizer que já 4 milhões de pessoas viram a Amália. E espero que muitas mais vão ver. Espero bem que sim. E desde já estão todos convidados para vir ao Casino Estoril ver o Amália e o Herman também. Com certeza. Foi uma bela ideia do Filipe e parabéns pelo facto de ter aceito e de reencarnar tão bem esta personagem. Muito obrigada. Que é uma mulher que é uma referência à nossa cultura. Exatamente. Luísa, muito obrigado. Obrigada, muitas felicidades.